microfone 25, galera. Alguém está vindo aqui auxiliar. Alô, alô. Tá funcionando. Tá ligado? Ah, o, aí, aí. Alô, alô, alô. Alô. Estamos com todos os microfones ligados. Eu e o professor Mauri. Olá. Não sou presente, professor Mauri. Eu e Tato fazemos parte da Rede Geek, um hub de conteúdo para geeks, entretenimento, tecnologia, onde nós temos o blog, o We Are Geeks, o podcast Ultra Geek e o podcast barra vlog update, que é gravado toda quinta-feira à noite ao vivo. Sim. E o review maroto, é que eu ia chegar lá, é que eu ia deixar o melhor pro final, entendeu? O review maroto que eu que apresento, sai toda quarta-feira. E a convite do pessoal aqui da campus, nós viemos hoje falar um pouco sobre os aplicativos que tem um foco em música e como é o comportamento das pessoas, a parte social desses aplicativos, o envolvimento das pessoas com a música. Como a gente se comporta, como a gente consome música? Porque isso mudou muito nos últimos anos, cada vez Sim. mais está diferente. E eu sinto a minha mãe se desesperando. E eu acho que, obviamente, o dia que eu ver a minha mãe usando esse serviço, eu vou ficar feliz. Eu acho que o que é até legal de fazer esse bate-papo com esses convidados é também a nossa experiência que a gente pegou do vinil, a fita cassete, o CD, a música digital, o serviço. Então a gente passou por essa evolução. Então a gente vai tentar compartilhar com vocês um pouco dessa experiência e também não só o lado do usuário que somos nós, mas também o outro lado, quem são as empresas que oferecem hoje o serviço de música online, a música digital para os usuários. Vamos apresentar o pessoal? Eu peço para que vocês se apresentem, eu acho que de maneira muito aberta, por favor. Olá, eu sou o Bruno Vieira. Eu represento a Audio Brasil, serviço de streaming de música. A gente é dos mesmos fundadores do Skype. Então, antes do Skype, não sei se vocês lembram, do Casa A, que era um serviço de torrent. Os mesmos fundadores tinham criado o Casa A. Quando eles venderam o Casa A, eles criaram o Skype, venderam o Skype. E aí eles começaram a investir num novo serviço de música, com ponto de vista licenciado, com deal, com todas as gravadoras, com toda a cadeia de valor, um serviço que pudesse remunerar a indústria como um todo, e também com um DNA e com uma pegada diferente, que é um DNA social, uma forma de descoberta de música social, de você descobrir música através das pessoas, e além de você ter acesso, então muda um pouco o comportamento de consumo, da posse para o acesso, e você começar a ter acesso a um catálogo de mais de 20 milhões de músicas e descobrir as músicas dentro desse catálogo através das pessoas que você tem referência, das suas afinidades musicais, dos seus amigos, daquele DJ, de uma marca que você gosta, de um artista que é teu ídolo e você começa a seguir ele e descobrir quais são as influências dele. Então é o ADO, um serviço de streaming de música que provê acesso e uma forma social de descoberta musical. Que bacana. E assim, não sei vocês, mas eu me surpreendi com a pronúncia do casar. Eu sempre falei casar. Eu me surpreendi também. Falei, nossa, aprendi uma nova hoje. Mas aí talvez seja porque eu sou carioca. Pode ser. É aquela história do rascal e rascal, né? Exatamente. É isso aí. Tá. Ele come biscoito com bolacha. Isso aí. É normal. Agora, vamos passar o microfone. Gisele, por favor. Oi. Eu sou Gisele Pereira, trabalho na Nokia. A Nokia tem já um histórico aí de aparelhos ligados à música, né? Como o próprio Mauri aqui e o Tato falaram. Muito bem, gostei. Hoje a música está praticamente em todo lugar, as pessoas carregam a música no bolso, ouvem música em qualquer lugar. E a Nokia tem serviço de música já desde 2009 aqui no Brasil. E agora que a gente tem ali a Lumia, a gente tem o serviço Mix Radio em todos os aparelhos da linha Lumia com o Windows Phone 8, que é um serviço de streaming grátis e limitado. Você ligou seu aparelho na internet, você já pode escolher um canal de música, você pode escolher seu artista preferido, você pode escolher um
ritmo, você pode escolher o que ouvir. E, enfim, é um serviço bem bacana. Eu convido quem ainda não conhece a experimentar, e quem já conhece, convido a explorar e descobrir muitas outras coisas que com certeza vocês vão gostar. É isso aí. Meu nome é Henrique, eu trabalho para a Deezer, que no Brasil e na América Latina. E a Deezer, já que é para fazer um históricozinho da empresa, é uma empresa criada na França por um jovem que tem hoje por volta de 30 anos e que na época era um nerd e que resolveu fazer um sistema onde as pessoas podiam acessar as bibliotecas umas das outras. Ele chamou isso de Blog Music na época. Durou uns 6 meses, eu morava na França nessa época e todo mundo começou a usar, estourou. E era uma conexão, era um tipo de peer-to-peer, mas sem o download do arquivo. Você acessava a biblioteca de alguém à distância. A França sempre teve uma internet muito rápida, por questões governamentais. E aí, um dia as gravadoras falaram, isso está errado, esse blog, esse lugar, tem muita gente ouvindo música, consumindo música. Bateram na casa dele e falaram, fecha, isso está errado, a gente vai mandar advogado em você. E aí um investidor francês virou para ele e falou, eu acredito, acho que isso tem tudo para dar certo, que é um sistema fantástico, desenvolve. Deu para ele um apartamento para ele morar e trabalhar, 3 meses, e falou, em 3 meses você volta com um projeto pronto, com um nome diferente e vamos para frente. Aí a Deezer nasceu. E aí foi desenvolvendo, até hoje ele é o sócio majoritário, é quem desenvolve, quem leva a parte tecnológica com mais força. E então, eu acho que a Deezer tem esse DNA de às vezes, querer transformar a regra como ela acontece. Hoje a gente é um serviço de streaming, que eu acho que o mercado evoluiu para deixar todos eles um pouco parecidos. Então a gente tem o mesmo tipo de serviço de streaming que a RDO, que o Spotify, cada um com as suas peculiaridades. E eu não sei, o que eu poderia falar da Deezer é que tem 1 ano de Brasil, 7 anos de mundo. E, bom, é isso, a gente vai falar mais depois, né? Bom, eu estou chegando mega na janelinha, então peço desculpa a todos aqui, mas a gente se perde fácil lá na frente. Bom, meu nome é Arthur, eu dirijo no Brasil a distribuidora digital de música OneRPM. A OneRPM, buscando um pouco do exemplo do pouco que eu falei, vou apresentar também. Ela é uma empresa americana sediada em Nova York. Ela foi fundada por 2 caras assim, muito importantes. Um deles é o Matt Olin, que é um cara que só era um dos fundadores da Seed Now, que estourou nos anos 90. E outro é o Emanuel, que é um cara que absolutamente conhece o Brasil, conhece a música brasileira. Ele montou uma empresa focada e especializada na música brasileira. Ou seja, apesar de ser uma empresa americana sediada em Nova York, a gente está absolutamente focado aqui no Brasil, tanto que mais de 90% da receita que a empresa faz é gerada de conteúdo brasileiro. Hoje a gente tem aproximadamente uns 13 mil artistas dentro da nossa plataforma, que a gente faz a distribuição digital, atende mais ou menos umas 300 gravadoras só de Brasil, temos aproximadamente uns 60 mil discos, e a gente distribui praticamente a música de todos esses artistas para todas as plataformas que estão aqui. Então, para o Bruno, para a Gi, para o Henrique, para todas essas plataformas que a gente vê principalmente uma representação brasileira muito forte. A gente tem uma aproximação, uma negociação de marketing muito bacana de negociar destaques e colocar esses discos junto com cada uma. Dentro de toda essa plataforma que a gente montou para distribuir também, se destaca muito o YouTube. Todo o conteúdo que a gente tem, a gente faz a rentabilização dessas pessoas dentro do YouTube. Então, é impressionante a gente ver empresas sendo criadas para monetizar conteúdo de YouTube que até então nem sabia que existia, dentro de diversas formas. Hoje, dentro dos nossos conteúdos, a gente gera mais ou menos umas 200 milhões, 220 milhões de visualizações por mês dentro do YouTube, dos conteúdos que a gente trabalha. Tem coisas grandes e coisas pequenas, a gente acaba não fazendo muito separação. Então a gente trabalha com Jorge Versilo, Humberto Gessinger, Racionais MCs, e trabalha com a banda do Arthur, que abriu lá dentro do quarto da mãe dele e gravou com o celular. Não tem muito essa especificação. Então o serviço, ele é aberto, ele é democrático, aberto para todas as pessoas que quiserem fazer o que a gente faz. Obviamente, você tem um Racionais, você tem um Humberto Gessinger, você tem um Alanis Morissette com a gente acaba tendo um pouco de priorização até pelo volume do conteúdo. Eu tenho praticamente 20 anos já de indústria musical brasileira,
comecei fundando rádio pirata, então eu fugia da polícia com meus transmissores, era divertidíssimo isso. Mas também não era muito legal, depois que minha mãe descobriu, eu apanhei. Não era muito legal literalmente, né? Não, literalmente, mas veja bem, né? Veja bem, naquela época... Concessão! Rádio comunitária não existia, então a gente entrava num vácuo, mas enfim. E eu fui administrar o marketing estratégico da extinta Polygram, depois Universal Music, a finada Abril Music, mas, porra, aprendi pra caralho nessa gravadora. Depois da EMI, aí eu fundei minha própria gravadora, então eu posso falar de todos os lados aqui que a gente está trabalhando, eu já passei. Então eu tenho minha gravadora que faz 10 anos esse ano, que é a Turbo Music. Lançamos Lipstick, Xamã, Ludov, teve bastante coisa legal. E há 2 anos eu já dirijo a ONRPM no Brasil com esse desafio, que acho que hoje a gente concretizou de se tornar a maior distribuidora digital brasileira, sem dúvida, e provavelmente da América do Sul. Bem legal. Desculpa falar muito e desculpa chegar atrasado. Mas é a entrada triunfal que tem que ter. Enfim. Eu fiquei triste porque você tem uma gravadora e você não me ouviu cantando Prince. Porque eu comecei cantando Prince, mas tudo bem. Eu acho que o primeiro passo que a gente podia, o primeiro papo que a gente podia começar é relacionado ao paradigma do... O consumidor tem a percepção de que a música é dele, a música não é do artista. Se o cara comprou o álbum é uma coisa tipo pró-vaidade, né? O cara comprou a LP, o CD, comprou o cassete, não importa. O cara comprou a música de alguma forma, ou ele baixou da internet, ele está na cabeça do consumidor, essa música é minha. A partir de agora ela é minha, ela está no meu HD, é minha. Só que, na verdade a música é do artista, e o que ele paga é pelo direito de utilizar essa música de uma certa forma, das pessoas que eu conheço não utilizam dessa forma. E aí chega esse novo mercado de serviços que provém uma assinatura onde nós estamos cobrindo você durante X tempo para você, seja gratuitamente ou através de um pagamento mensal, tanto faz. Nós estamos cobrindo isso e te dando o direito de você ouvir essa música que você tinha a percepção que era sua. Como que o serviço enxerga essa realidade e esse comportamento do consumidor? Pergunta complexa. Eu usei palavras como paradigma. Eu me preparei em casa. Quem começa? Faz a rodada? Eu acho que você está misturando um pouco, falando de direitos de reprodução, né? E aí está falando que o usuário que compra um CD é um CD para reprodução pessoal. E realmente, quando ele tem a posse, ele acha que o CD é dele, mas na verdade o meio para ouvir a música, mas os direitos não permitem que ele revenda essa música para uma empresa, que ele faça negócio em cima dela, é para uso pessoal. Que vídeo no YouTube, coloque a música no fundo. Que use música no fundo, que faça um videoclipe, que faça um filme e use a música de outras formas que não seja para ouvir pessoal, para botar no Walkman, para ouvir na sala de casa. E ao mesmo tempo não é para... Existem outros direitos de execução pública quando ele quer fazer uma festa na rua. Se e aí tiver mais de 20 pessoas, aí o ECAD passa. Aí vai chegar o ECAD. Então a gente está passando, realmente passou um período aí no Brasil, 10, 15 anos, de um delay, um gap do negócio da música digital. Uhum. Então foi quando começou o acesso das pessoas à internet, arquivos MP3, começou a ter a pirataria, os torrents. E ao mesmo tempo a gente tinha um lado, qual é a opção de um consumo de música legal? Não existia consumo de música legal no Brasil. Os que existiam, era mais difícil comprar do que de baixar gratuito. Então começou a ter realmente um distanciamento do público que gosta de música, da forma de consumo de música. E hoje, através da tecnologia, o acesso, a conexão, os celulares, os gadgets, os iPhones, as pessoas já conseguem ter outro tipo de acesso que não tinham 10 anos atrás. E a chegada dos serviços de música que provém o acesso, acaba que é um meio legal de volta para consumo, de uma forma que a gente ficou distanciado. Então se você quisesse comprar uma música 10 anos atrás, a música tinha DRM, você tinha que só ouvir no teu computador, você tinha que levar o computador debaixo do braço para poder só ouvir. Só servia aí alguns dispositivos. Só podia Windows, não, tinha que ouvir no Windows Media Player, então era muito bloqueio. E aí isso aí realmente mudou, e lá fora não tinha tanto, o delay
o hábito e o consumo, que tudo é comportamento de consumo. Hoje o nosso maior desafio é mudar o comportamento de consumo, trazer de volta as pessoas para o consumo de música do ponto de vista legal, mas também trazer a conveniência, mostrar por que, que é bom também, é legal do ponto de vista jurídico, é legal também do ponto de vista de ser cool, de ser interessante. Sim. É muito mais fácil de ouvir música atualmente do que antigamente, perder tempo baixando música, perder tempo baixando torrent, caçando, caçando, baixar torrent com o nome de música errado, aí chega no meio e a música está cortada, aí vem um vírus que estragou a tua máquina. Eu acho que a facilidade é o principal benefício. Eu não baixo música pirata porque eu acho chato, eu tenho que achar o lugar certo para baixar, sabe? É uma dor de cabeça. Eu prefiro ter o benefício de pagar por algo que vai me dar a facilidade e a qualidade que o serviços podem oferecer. Mas eu acho que, para mim pelo menos, eu tenho essa visão. Eu acho que o usuário hoje ele tem que aprender que ele está pagando pelo benefício, não necessariamente pela música. A música não vai continuar sendo dele. Ele paga o acesso. É isso aí. É o acesso. Eu pago para ter acesso a isso. Se ele, igual ele paga a luz de casa, igual ele paga o gás, ele paga o acesso. E aí a música é a mesma coisa, e aí só que a gente está conseguindo oferecer um acesso a todas as músicas do mundo de uma vez só. Então isso nunca teve antes, em um único lugar, se encontrar tudo, organizar sua coleção e ainda achar aquilo que você está procurando e receber recomendação de coisas que você pode gostar também. Seja porque a gente sabe que você é amigo do outro e esse cara gosta disso e você segue ele porque ele também gosta disso, como também você pode ouvir uma recomendação baseada num artista, baseada numa música, num gênero. Então, ficou mais fácil ouvir música. Concordo. Eu acho que tem duas coisas. Nesse mercado digital também, a gente reproduziu um modelo que existia, que era de vender alguma coisa. Sim, sim. Razoavelmente concreta, que era um arquivo MP3. E hoje, por exemplo, quer dizer, há poucos anos atrás, você teve até uma briga jurídica nos Estados Unidos, não vou falar o nome de ninguém, mas todo mundo já sabe que foi atacado porque uma pessoa muito famosa queria legar uma biblioteca, que era dele, que ele tinha constituído, para o filho. E teoricamente, num contrato de compra desse arquivo MP3, você não tem o direito de repassar. Como o CD você tem. Se eu faço a minha biblioteca de CD antes, eu podia deixar ela para o meu filho, eu podia dar para alguém, podia emprestar para o meu amigo. Então, o que eu acho que aconteceu e que tirou muito do usuário de dar valor à música na era tecnológica, digital, passou por essa quebra também da própria indústria do disco, de não entender uma mudança de comportamento e querer adaptar um modelo de negócio adequado para um uso de conteúdo que não tinha nada a ver com aquilo. Então, depois disso, os serviços de streaming, é por isso que eles são vistos hoje como uma... Bom, tem muita gente que adora falar do Salvador da Lavoura. Eu acho que o mundo está cada vez mais composto de formas diversas, o serviço de streaming é uma composição disso, mas o serviço de streaming ele já vem numa compreensão muito mais moderna do uso de conteúdo, de internet, de fluxo, que é a questão do fluxo. Então a gente não está preocupado em quem é o dono, a gente está preocupado em quantas vezes você está escutando o seu acesso a essa música nesse sentido. A gente está preocupado em te fazer descobrir. A gente não está vendendo conteúdo, a gente está vendendo tecnologia agregada a conteúdo. Na verdade, se você perguntar para alguém quanto vale ouvir 12 músicas, eu acho que a maioria das pessoas vai falar, vale nada, não vou pagar. Agora, se você perguntar quanto que vale ouvir 12 músicas no deserto do Saara quando você resolveu fazer uma festinha com o camelo que você encontrou, o cara vai falar, eu pago R$50 para fazer isso. Então, eu vou um copo d'água. Com um copo d'água não pode ainda oferecer. No dia que puder, uma cerveja eu acho que funciona até melhor. Que mas vale mais do que dinheiro, que vale mais que barras de ouro. Né, cara? Mas assim, para resumir, eu acho que a questão tem muito disso. Assim, não adianta querer forçar um consumo para um consumidor que está sendo transformado na forma de interagir com o mundo completamente. E como é uma indústria que foi muito fechada há muitos anos, eu acho que ela teve dificuldade de raciocinar e avançar. Tanto que muito avanço veio à força. Eu acho que essa miopia de mercado está sendo vencida pela força do consumidor, falando, eu quero consumir isso legalmente. Existe um grupo de pessoas falando, eu pago, eu só quero que seja justo, sabe, que seja de uma forma que faça sentido para mim. E do outro lado, eu tenho certeza que também
o mercado começou a ver resultado. É. Então, aí tem essa... A gente, da Deezer, por exemplo, tem um ano que a gente tem no Brasil. A gente está muito surpreso, positivamente, com o mercado brasileiro. A história de que brasileiro é pirata, não quer pagar... Não é assim. Demora um tempo para o cara falar... Pô, eu ouvi 10 músicas uma vez. Isso tem valor? Tem valor mensal? Ainda não. Aí quando o cara começar a usar... Como o Bruno falou, descobrir, tem uma forma que foge do ter que comprar um jornal para descobrir música nova. Começar a usar isso, enxergar isso de uma forma diferente, como uma tecnologia que vai mudar a relação dele com a música, facilitar, intermediar de todas as formas, aí o cara vai se sensibilizando aos poucos a pagar. Mas não dá para impor pro cara. Eu acho que os serviços têm tantos features, tantas funcionalidades, que às vezes a primeira é impossível explicar em 30 segundos. Se a gente for pegar uma mídia tradicional para promover o serviço, não dá para explicar tudo o que ele faz. E o modelo acaba que o usuário, quando ele começa a perceber, ter mais tempo de uso, ver as vantagens, ser também porque de internet, mas o serviço também permite que você ouça música desconectado da internet. Você pode sincronizar as músicas com o teu celular e ouvir quando você está offline, você está viajando num lugar que não tem rede. E aí aquela dúvida que o usuário tinha, pô, mas eu vou pagar e aí a conexão aqui no Brasil ainda é ruim, então eu estou pagando um negócio que não tenho acesso, dependo da internet. Não, você está pagando pelo acesso em geral e você pode, quando você tiver a conexão, escolher tudo aquilo que você quer baixar para o teu celular e ouvir sem rede. É claro que uma vez por mês a gente vai ter que checar se você é um usuário ainda ativo, se você ainda está pagando, mas você pode ouvir offline. E isso é de... Até cair a ficha no usuário, ele tem que estar interessado, ele tem que estar buscando por isso. E um desafio aqui que a gente tem é... Ninguém deixou de ouvir música nesse período todo. Né? Todo mundo ouve música, tem seu jeito preferido. A gente não vai canibalizar os outros formatos. A gente é mais um formato. O cara que ouve o vinil, ele vai continuar ouvindo o vinil. Mas talvez ele vá usar o nosso serviço para descobrir música antes de gastar o dinheiro dele no vinil, antes de gastar o dinheiro dele no CD. Porque a gente é uma ferramenta de pesquisa musical também. Hoje em dia que eu recebo muito feedback de DJ, de pessoas que gostam muito de música e que gastavam dinheiro com música, falam, cara, eu estou economizando muito, mas eu não deixei de comprar. Eu só compro agora as músicas que realmente eu gosto. E antes ele tinha que comprar o álbum inteiro para saber se ele ia gostar do álbum inteiro. Então, ele é complementar. E a questão é realmente descobertas. As pessoas mudar o hábito de consumo dela, sair da ferramenta que ela usa. E aí isso é com o tempo. Leva tempo e é situação de uso. São pessoas que chegam em casa, vão numa festa e vê uma playlist muito legal e pergunta para alguém, pô, o que é isso que está tocando? Ah, é aqui, é a playlist que eu fiz no RDO, estou aqui no offline. Pô, sério? Como é que é? E começa a descobrir. Isso é o feedback que recebo. Toda semana eu tenho um caso novo de alguém que descobriu através de um amigo, numa festa, numa reunião de amigos, e começou a descobrir e virou um usuário assíduo. Então é um pouco de hábito de consumo, é interesse, e aí isso leva tempo. Na verdade, eu acho que esse hábito de consumo já está enraizado até na gente. É que a gente sempre consumiu de um jeito diferente. Eu sou absolutamente grato ao serviço de streaming de música porque eu tenho 10 mil discos na minha casa. Exatamente. Eu não acho mais discos, eu já comprei vários discos repetidos. Então isso é a magia. É horrível, mas agora eu acho os discos. Então eu vou numa Ardio, numa Deezer, numa Nokia, digito lá e falo, ah, que legal, achei esse aqui do Lemonheads. Ploft, vou lá, sincronizo offline para poder ouvir. Tanto que eu fodo com todo o telefone que eu tenho. Nenhum comporta 10 mil músicas, mas enfim. Eu vejo esses serviços como o que a gente consumia, voltando a esse negócio de sociedade. Meu, a gente sempre alugou fita VHS, cara. É o mesmo conceito, a gente está alugando música. Você paga por um mês, você consome aquela música. Eu lembro de ficar horas na fila da locadora lá do meu bairro para alugar Robocop. Nossa, cara. Cara, vai sair o novo disco do Marcelo Nova. Legal, será que já atualizou lá na Nokia? Aí você, F5, aí não entrou. F5, ah, entrou, vou sincronizar, baixa, coloca no playlist. Então, pagou? Você está consumindo, está ouvindo. Então, eu acredito, eu vejo de uma maneira muito simplista que o serviço de streaming não tem volta, ele só tem um crescimento. E a gente tem que entender como era o aluguel de fita VHS, como foi o aluguel de DVD, como veio a Blockbuster e aconteceu tudo depois. É uma evolução desse sistema de uso de conteúdo. Exato. E eu acho que o usuário tá de fato... Essa lógica faria, por exemplo, eu vou usar esse paralelo que você fez para ensinar minha mãe. Porque eu acho que o maior desafio
é pegar um consumidor como, por exemplo, hoje os meus pais, que estão com 60 e já têm acesso ao smartphone na mão, e às vezes eles querem ouvir música, e eles me perguntam, como que eu coloco? Ele está com um disco de CD, que é uma coisa que ele já entende na mão. Tá? Eles não sabem programar um videocassete até hoje, mas eles têm um CD na mão esquerda, um smartphone na mão direita, e não encaixa. É lógico que eu estou ridicularizando, porque eles são meus pais, eu posso ridicularizar eles. Mas desde que eles não vejam, né? Desde que eles não vejam. Beijo, mano, no streaming. Mas eu acho que é um paralelo que pode simplificar para eles o conceito de como que funciona esse tipo de serviço. Meu pai deve estar vendo também. Mas... Oi, pai da Gisele! Não, meu pai e minha mãe também. Oi, mas... pai da Gisele! Eles são super ativos. Às vezes eles não sabem fazer uma ligação ou fazer alguma coisa diferente no telefone. Mas em relação à música, eles sabem que está aqui dentro. Eles não sabem, talvez, alguma coisa diferente, mas eles sabem que está aqui dentro. Uhum. Eu acho que a dificuldade que eles têm é ir um pouquinho mais além. Mas pelo menos o play eles sabem tocar. Uhum. Mas é isso que você disse. A grande maioria, se eu for, por exemplo, pro vizinho, toda vez que eu chego em casa, ele bate lá e fala, Gi, como é que eu faço isso no meu telefone? Gi, como é que não sei o quê? Mas eu acho que saber que há a possibilidade, todo mundo sabe. Mas talvez conseguir mexer... sair um pouco da zona de conforto para essa geração um pouquinho mais atrás realmente talvez seja um pouco mais difícil. Mas eu acho que eles estão conseguindo sair bem. Sim. E eu acho engraçado, eu obviamente dei o exemplo das pessoas de 50, 60 anos, mas, por exemplo, eu tenho casos na minha família, casos de família reais, beleza? No programa de hoje, minha irmã não sabe usar o MP3. Eu tenho meus irmãos mais novos, eu tenho um dos meus irmãos, não vou citar nome para não ficar chato, provavelmente capaz que eles também estejam assistindo, mas um dos meus irmãos é uma pessoa completamente desligada, sabe? Eu consegui colocar um smartphone na mão deles, sei lá, um ano atrás. Talvez um ano... Como? Pelo amor de Deus, você devia estar lá, você devia estar me ensinando coisa nova. Uhum. Não o contrário, tem uma coisa muito errada nessa relação. E aí eu vejo aos poucos o comportamento deles mudando, sabe? De como eles estão consumindo isso tudo. Eu queria fazer uma pergunta para todos novamente. Em relação à importância dessas plataformas de streaming de música para tornar um álbum musical ou uma música um sucesso. Algo que, sei lá, o rádio fazia isso 10 anos atrás, algo se tornava hit porque se tocava muito na rádio. Como que esse tipo de programa, se ele está influenciando ou se ele pode influenciar, querem, por exemplo, lançar com exclusividade um álbum, primeiro com a Nokia e depois com os outros serviços e depois em mídia física. Vocês enxergam que esse tipo de álbum pode influenciar sim as pessoas, esse tipo de serviço, desculpa, pode influenciar as pessoas a gostarem mais ou menos de uma música? Com certeza. Eu vou citar um exemplo que não é de nenhum de nós, a Beyoncé. Eu acho que é o maior case que a gente pode comentar aqui hoje. Ela lançou o álbum sem falar para nenhum, sem burburinho nenhum, sem falar na mídia, nas redes sociais dela, e de um dia para o outro foi um puta de um sucesso. E estava numa loja específica, por um período específico, e ficou nas paradas aí por um bom tempo. Né? Não precisa explicar muito. Eu acho que a gente tem um impacto sim na descoberta de música. Falando da Deezer, que é um serviço que sempre apostou no editorial, um terço da equipe da Deezer é equipe editorial no mundo inteiro. A gente tem mais de 50 pessoas que amam música, que escutam música todo dia e que recomendam música. A gente, há pouco tempo, a gente passou por uma mudança, exatamente porque a lógica pra gente, mesmo a gente sabendo que a gente tem um papel de recomendar, ela não é a mesma lógica antiga. A gente não vai impor nada. Muita gente chega no serviço sabendo o que quer ouvir, graças a Deus. Você não precisa mais... Você não é mais preso ao lugar onde você nasceu para decidir que música você vai ouvir. Quem está te passando coisa. Você está muito mais ligado a qual música que você gosta. Não sei por que razão. Porque você viu na televisão, talvez, ouviu no rádio, talvez, uma banda e foi descobrindo outras. E você está conectado com pessoas do mundo inteiro que têm aquele gosto próximo do seu. Muito mais que o que os seus amigos da sua cidade escutam. Mas a gente tem, nessa linha editorial,
algumas coisas, alguns mecanismos de fazer as pessoas descobrirem. Sabe, andando em relação à gravadora, ele sempre tem o projeto que ele gastou mais dinheiro e que ele quer um retorno maior, ele vai tentar empurrar isso para todo mundo. A gente tenta não dar tanto ou todo o nosso espaço para isso, a gente tenta fazer escolhas que são 100% editoriais. Alguma coisa que a gente acha que tem a ver, que tem a ver empurrar, fazer descobrir. E aí não é pela homepage, que era o que a gente tinha antigamente, que era feio, parecia uma loja. Quando você entrava numa lógica física, o que você via? Uma gôndola com os 10 mais vendidos e pronto. E aí? Tudo bem, tinha um monte de coisa pra você ficar procurando, mas ela não te ajudava. A gente mudou. Agora a gente tem um feed, então cada pessoa tem o seu individualizado. Você tem a sua conta na Deezer, não precisa nem você pagar. A conta gratuita, web, você vai ter o seu feed, que é uma mistura de três coisas. De algoritmo, que vai calcular o que você já ouviu, o que você pode gostar de ouvir. Amigos. Então, amigos seus vão te mandar coisas, vai aparecer no seu feed. E seleções editoriais, que aí a gente quebrou também a barreira física. Você não vai receber editorial da nossa editora Brasil. Você vai receber do cara da Noruega, se você gosta de metal norueguês. Você vai receber do editor da Deezer, que está em qualquer parte do mundo, da Austrália, da África do Sul, que tem uma seleção, um perfil que é mais próximo do seu. Então, a gente empurra sim conteúdo, mas a gente quer empurrar dentro do universo que te interessa. Porque a gente acredita que a gente é um... com 30 milhões, a gente tem mais de 30 milhões de músicas hoje na Deezer. A gente está em mais de 182 países, a gente tem... Eu não posso achar que o Brasil inteiro quer ouvir a mesma coisa. Então, eu não vou ficar empurrando isso pro cara o tempo todo. Não quero entrar nessa lógica antiga de ser um gatekeeper do que as pessoas têm que ouvir. A gente quer entrar numa lógica que é diferente, de fluxo mesmo. Complementando um pouco desse lado de descoberta e da música ali dentro e como que ela ganha sucesso, eu acho que o Henrique explicou ali que o Deezer é um mix do editorial, do orgânico. A gente, até quando a gente lançou, e hoje é um ponto assim, que as gravadoras têm uma certa dificuldade no dia a dia, porque eles levam vícios de como eles sempre trabalharam, que é a gravadora investindo em marketing, a gravadora investindo para posicionamento, botar o lançamento na cara do gol. Eles me ligaram e falaram: Bruno, eu quero que o álbum da Lady Gaga esteja em primeira posição quando eu entro no Ardio. Por que está aparecendo o artista X? Porque as pessoas estão ouvindo o artista X. E a gente não tem esse lado editorial ao ponto da gente forçar a barra. A gente, quando você entra no audio, é 100% orgânico, ao ponto de que os álbuns que você vai ver lá no Heavy Rotation, as mais tocadas, são as músicas mais tocadas pelas pessoas que você escolheu seguir. Então a chance de você entrar e ver coisa que você vai gostar é muito maior do que eu ficar falando para você ouvir a Anitta, ficar falando para você ouvir a Lady Gaga, Beyoncé, porque de repente você é outro público. Então a gente é 100% orgânico e isso faz a diferença hoje na descoberta e como que isso possibilita que um artista desconhecido, só usando a sua rede social, os seus amigos, os seus fãs, consiga estar em primeiro porque seus fãs realmente estão ouvindo a música. É o antigo liga pra rádio e pede pra tocar minha música. O cara consegue fazer. Se ele chegar no Twitter e falar: galera, entra no Adio e ouça lá o dia inteiro, aí ele vai começar a aparecer. Ele consegue fazer o processo rápido. Mas ele vai aparecer para as pessoas que seguem ele. As pessoas que gostam do trabalho. Uma coisa é o ranking. A gente tem o ranking das mais ouvidas por todo mundo no serviço. Aí é geral. A outra é o ranking das pessoas que você segue. E aí é completamente diferente. Galera, acho que a gente podia abrir aqui. Posso só complementar com um exemplo que a gente teve? Lógico, fica à vontade. A gente fez exatamente uma coisa parecida com Racionais MCs. Eles estão há 11 anos sem gravar, são um volume muito grande. E a gente queria fazer alguma coisa com digital com eles. Eles falaram: ok, vocês podem fazer uma coletânea conosco, inclusive o Márcio, que está aqui com a gente, que dirige o nosso marketing, que comandou tudo isso. E a gente conseguiu a licença deles para uma coletânea digital com uma música inédita, que foi com iTunes. Liberaram só com iTunes. Agora chegamos, e aí? Podemos mandar para Deezer, para Nokia, para Ardio, para o Escambau? Não. Vou mandar só para uma. Ok? Qual? Não sei. E aí a gente agora vai ter que trabalhar. Teve diversos outros casos. Ele está usando esse espaço aqui só para criar. Ele vai fazer o seguinte: agora dá uma lança. Dá uma lança para cada um. É isso? Ou coloca só uma lança e fala: vai! Mas você vê que é um negócio assim, eles não pensaram em físico em nenhum momento desse disco.
não pensaram em físico. E se você for ver ao longo da história, porra, como que o Racionais MC tá pensando digital, não tá pensando físico primeiro? Que foi o que ergueu o físico, foi a fita pirata, esse tipo de coisa. E eu acho que só para finalizar também, esse sistema de sugestão orgânica, ele é maravilhoso, porque ele realmente vai só sugerir coisas que vocês gostam. Só que a massa não é geralmente o que a gente gosta. É, nenhuma massa me recomenda Big Bad Voodoo Daddy. Pois é. Não, não existe. Vai, a massa vai te sugerir o Racionais, o MC Guimê, MC Beyoncé e tudo esses funk ostentação maluco que tem hoje praticamente 60% de consumo de todas as plataformas que existem digitais. Arthur, esses caras aqui disseram que o serviço deles é sobre descoberta e tal. No meu serviço, você pode colocar os Racionais e as pessoas que gostam de Racionais vão marcar lá ele como favoritos e aí todo mundo vai ouvir, entendeu? A gente ama. Vamos deixar a briga. Sou facilmente subornado aqui. É, está direito de resposta. Não, nosso, nosso serviço, por isso que eu falei, a gente quer fugir ele dessa lógica. Não, a gente tem as cobertas e tudo mais, mas a gente tem uma área de favoritos no serviço que a pessoa vai lá e marca o artista que ela quiser como favoritos e tem um botão grandão lá, bem bonito, o que eu gosto. Toda vez que a pessoa entra e aciona aquele botãozinho, a gente gera uma playlist nova só com o conteúdo que ela gosta. É também sobre descoberta, mas é também sobre a música que você gosta, que você curte e que às vezes você, né, não se lembra, enfim. E a gente também vai... É, você é surpreendido cada vez que você entra ali e aciona o play. E no caso, por exemplo, de Racionais, o artista, muita gente até me pede Racionais, e as pessoas vão marcar ali como favoritos, vão ser avisadas que tem conteúdo novo, e que elas receberem aquele conteúdo, vai começar a tocar e tudo mais, e elas vão começar a compartilhar, enfim, vamos conversar depois. Não, eu não vou me estender, eu acho que essa descoberta não tem nada a ver com só empurrar banda desconhecida para as pessoas, tem a ver com empurrar o que está próximo do universo delas. Eu não vou me estender porque pergunta e... Vamos à primeira pergunta, nós temos um tempo contado, por favor. Boa tarde, meu nome é Gregório. Eu entendo que para o consumidor o serviço de streaming é muito mais conveniente, muito mais prático e mais barato até, para quem consome muita música. E para as bandas, como que fica? A gente vê assim, o Radiohead tirou todas as músicas deles do Spotify. E as bandas pequenas, como que eles conseguem capitalizar em cima desses serviços? É sempre ruim responder em primeiro, porque é a pergunta que a gente todo mundo odeia ouvir, né? Mas eu acho que... Se você considerar quanto que uma banda ganha... Bom, eu vou inverter a questão. Eu acho que hoje uma banda pequena não vai ficar rica por causa de um serviço de streaming. Hoje, a realidade é essa. E como ele não ficava rico vendendo CD. Ele não conseguia distribuir o CD dele. A banda independente, antes de lei de incentivo, ninguém nem prestava CD. Ou você tinha uma gravadora e você ganhava dinheiro, ou você não ganhava dinheiro. Ponto. Tinham 200 artistas no Brasil, 300, sei lá, ganhavam dinheiro. O resto não ganhava. Hoje, os pequenos ganham pouco. Nem gosto de falar que ganham dinheiro, não pagam nem investimento, talvez, que eles tiveram, mas também não tem volume para isso. Mas se você pegar quanto que um serviço de streaming como o nosso paga para cada vez que uma música é escutada, e você comparar isso até com quanto que o artista vai receber para cada vez que a música dele foi escutada, de um CD que foi comprado dele, que vai ser milhares de vezes, ou para cada pessoa, cada escuta que vai ouvir na rádio, que a rádio paga, mas quantas mil pessoas música para ele receber um valor relativamente baixo. Enfim, você vai ver que a relação econômica é muito melhor. É uma evolução. Até porque a gente está tirando muita gente aí do meio. A gente está pegando quem é que escutou, o que, que ele escutou. Aí depois se o artista tem contrato com alguém, que é o empresário dele que retém 50%, a gravadora que retém... E aí é uma outra história. Mas a gente está tirando muita gente da história e falando, ó, tal pessoa escutou, ela gera tal dinheiro, tal pessoa tem que receber. Agora, o volume realmente não é enorme. O volume não é grande hoje, nem para você falar que ele vai salvar a indústria do disco. Quanto menos que ele vai salvar os artistas independentes e pequenos. Bom, vou reduzir, senão a gente vai passar. Ele tá no mesmo...
Só colocando um exemplo para as pessoas terem ideia quanto que dá cada coisa, para você receber um centavo na média de todo o serviço de streaming, você tem que ter de 10 a 20 execuções. Ou seja, para receber isso de dólar. Pra você receber um dólar, você tem que ter aproximadamente 1000 execuções. Se você for pensar desse jeito, é uma cagada. Você vai ter que tocar muito para comprar um Big Mac, cara. Só que existe um negócio absolutamente importante dentro dessas plataformas, que todo artista tem que estar obrigatoriamente, que se chama receita indireta. Se você tiver 1000 execuções em um sistema de serviço desse, é como se você tivesse tido 1000 execuções em rádio. Quanto isso custaria? Se isso aumentar 5% ou 10% o valor do cachê do artista, já valeu completamente. Então você tem uma bandinha pequena de garagem hoje que fechou por 500 conto com relativa facilidade. Se ele conseguir essa força de execução, essa massa um pouco dentro desses serviços de streaming, e ele aumentar 10% o cachê dele, ele já vai receber R$550. Então, é um toma lá, dá cá. Então, assim, você acaba se vangloriando um pouco de cada coisa, de cada serviço. A Ardio tem um serviço absolutamente bacana, não falando mal de nenhum aqui, mas que é o sistema de indicação dos artistas, que é o Artist Program, que a gente vive indicando para as pessoas. Se um artista indica para ficar sócio do serviço dele, ganha 10 doleta lá. A Deezer, acho que tem o Deezer for Artists também, mas acho que não está lançado no Brasil, se ainda... Já está lançado, ele não me avisa. Me avisa aí, a gente indica. Mas dá para fazer receita em todas as plataformas de diversas maneiras. Acho que o Bruno pode até complementar um pouco melhor disso aí. Precisa chegar o microfone até aqui. Enquanto isso, só um comentário. E outra coisa é que o artista também tem a possibilidade de... Ele tem que distribuir a música para o público dele, porque senão ele também não faz show. O público dele tem que ouvir a música dele para poder saber o que cantar no show. Exatamente. Então serve como uma ferramenta promocional para o show dele. E a gente não pode esquecer que é uma receita para a vida dele inteira. Todo mês vai pingar um pouquinho. O CD pinga uma vez só. Aí você tem que fazer a conta quanto que o artista ganhava na venda de um CD e quanto que ele pode ganhar nesse CD, se esse CD tiver muita execução ao longo da vida dele, por 30 anos. Então, é um negócio ainda que hoje é pequeno, mas que tem uma tendência de massificar. E aí a gente vai começar a ver quais são os valores reais quando a massa tiver adotado e o que que isso ao longo da vida, esse pouquinho em pouquinho, pode significar no somatório. Grandes artistas que estão acostumados com advance, aí chega aquela, pô, meus usuários aqui não vão comprar, me adianta. E é o que está acontecendo, o artista chega, ah, me paga adiantado então se você quer disponibilizar. Mas não é por aí o caminho. Agora, os artistas pequenos se aproveitam do efeito promocional que as plataformas oferecem. E complementando, eles ainda têm uma forma complementar, se eles começarem a usar a ferramenta como uma ferramenta promocional, de também ser recompensado diretamente por essa promoção em 10 dólares por usuário que ele trouxe. Então a gente complementa o royalty, que hoje é pequeno porque ainda não tem muito usuário, mas se ele está ajudando a promover a história, comprou, a gente remunera ele por cada usuário que ele traz. A última pergunta para poder dar tempo. Mais duas, tá bom, mais duas, vamos lá. Vamos lá. Bom, meu nome é Igor. Beleza. Meu nome é Igor. Eu estava pensando aqui em fazer um paralelo dos serviços de streaming de música com o serviço de streaming de filmes, por exemplo. Hoje, se você fala nesse ramo, você tem o Netflix como uma grande referência. É a maior empresa, indiscutivelmente. Eu fico pensando se, pô, no sistema de streaming de música tem N empresas. Eu conheço várias e utilizo várias. O que está faltando para uma delas bombar e dominar o mercado? E se vocês acham que isso vai acontecer? Olha, eu acho que talvez não vá ter espaço para ter 10 no mercado como tem hoje. Como é muito novo, e as barreiras de entrada da indústria fonográfica são menores do que a barreira de entrada do mercado audiovisual. Então, na hora que você vai querer entrar no mercado de filme, as licenças são muito agressivas. Então, você tem que ter muita grana. Não que fonográfico não seja muito caro, mas é mais viável. O outro ponto, olhando para o filme e mostrando a vantagem do modelo da música, o Netflix é só filme de 2-3 anos atrás. O da música, você pega o lançamento, a gente está invertendo. Você acha primeiro nos serviços de streaming do que na loja. A indústria do cinema, não, o Netflix é o último a receber o filme. Então isso é a grande diferença do nosso modelo para o Netflix. Ali.
E acho que tem a questão de plataformas também, né? É muito mais barato você manter um arquivo de música do que um arquivo de filme, né? Tem toda essa parte ainda de tecnologia para você pensar também. É, eu acho que mais na sua pergunta de como que isso vai funcionar e como que o Netflix funcionou, a indústria do filme até, ela soube se proteger melhor da pirataria. A verdade é essa, piratava-se muito menos filme do que música quando o Netflix foi inventado e quando esse tipo de oferta comercial existiu. A escalonagem na indústria do filme é uma coisa que existe até hoje, defende, as pessoas continuam indo ao cinema, continuam dando valor ao conteúdo. Então eles vão ao cinema. Bom, talvez a venda de DVD tenha caído, porque é só um arquivo, e aí você vai pegar o arquivo direto, e agora o Netflix entrou. A indústria musical demorou muito mais tempo para se adaptar, porque ela foi pirateada antes, porque é um arquivo mais leve, e ela demorou muito mais para reagir. A indústria de filme aceitou muito mais, não foi a indústria que reagiu. Tanto que o Netflix não é um serviço de indústria, é um serviço de locação de DVD. E eles revolucionaram. Mas o gap, que o Bruno estava falando mais cedo de Brasil, de gap também, ele foi muito menor. Então isso permite que você tenha que gastar menos e investir menos para mudar a mentalidade de alguém que já está corrompido por uma outra mentalidade. Eu acho que isso é muito importante nessa diferença. Sobre se algum serviço de streaming vai bombar, depende muito do que é bombar. Quantos assinantes a Netflix tem no Brasil? Num país de 200 milhões. É muito, mas não é tanto assim. Se você pegar o que a Deezer tem na França, que é o país de origem, o que a Spotify tem na Suécia, que é o país de origem, você em percentual da população, você ultrapassa em centenas de vezes que a Netflix tem no Brasil. Então, o custo é alto. Acho que o custo de reverter a mentalidade na indústria musical é mais alto do que na indústria cinematográfica, ou de audiovisual em geral. Mas eu acho que tem histórias positivas já. É isso, e finalizando a pergunta também, eu acho que tem espaço para todo mundo. Se pensarem como nicho, dá para 10 plataformas trabalharem. Obviamente nenhuma vai fazer $1 bilhão por mês. Mas dá para ganhar o salário do Big Mac ali. Mas é muito difícil. A concorrência a gente vê na rua é bem acirrada. Próxima pergunta. Bom dia. Faça valer a pena, hein? Você é o último do dia, cara. Eu penso na evolução já desse serviço. Porque muita para download para você no offline. Para o produtor de conteúdo na internet que quer disponibilizar, usando como um fundo, como citado no começo da palestra, no fundo de um vídeo. Vocês acham que esse serviço dá para evoluir, para você ter a disponibilidade, para você comprar essa música, para você estar licenciado para usar no seu conteúdo na internet, ou você acha que é uma barreira que ainda não dá para ser atingida? Boa pergunta. Você fez valer a pena, parabéns. Se eu fosse uma professora, você teria ganhado uma estrelinha dourada na testa. Eu acho que eu vou tentar responder da melhor forma que eu acho possível, porque depende de outras pessoas que não somos nós. Nós não a gente não compra o direito autoral de nenhum desses fonogramas que a gente distribui. A gente tem um acordo que funciona meio como um aluguel ou uma aquisição de exploração temporária. Esse direito autoral, ele é descorrelado do direito do fonograma. Ele nem são as mesmas empresas, geralmente, que gerem os dois. Então, dificilmente você vai chegar numa evolução onde a gente poderia representar essa utilização. Agora, o que acontece é que para muita utilização, por exemplo, no YouTube, eu odeio falar de concorrente, mas eu acho que o debate aqui é para o público, não é para eu fazer publicidade nossa só. No YouTube, se você usa uma música que é de alguém, você vai poder colocar, o cara, eles vão falar, essa música é de alguém, você não vai receber dinheiro por esse vídeo, quem vai receber é o dono da música. Agora, o dono pode chegar lá e tirar. Então, o YouTube também não tem o direito de te deixar usar. É que a gente teve uma preocupação com o mercado de, antes de usar, de fazer qualquer uso de qualquer coisa, a gente foi buscar o licenciamento. Falou, olha, quero usar, quero fazer isso. E todo mundo licenciou pra gente. Então, tudo que a gente faz não precisa de negociar. Ou eles, ou outros serviços, eles têm uma lógica diferente. As pessoas põem, usam, e se alguém reclamar, eu tiro. Enquanto isso, está lá. Para tudo, para o vídeo, para a música. Então, assim, em termos de evolução, eu acho que vai evoluir muito. Eu acho que a gente está, assim, no bebê do bebê. Eu acho que a gente está começando a entender como as pessoas querem consumir, descobrir música. Mas eu acho que a evolução é longa. Mas tem... Reunir todos os direitos em uma só coisa talvez seja uma das coisas mais difíceis da evolução. Depende de uma evolução do mercado, dos barões do mercado, dos artistas, retrógrados, que não querem nem entender o digital, enfim, tem muita coisa aí para mudar.
Eu acho que também é uma questão de evolução, é uma questão de evolução natural. E eu posso falar com isso com causa pelo simples fato de que nós somos produtores de conteúdo independente. Sim. E graças à ABPOD, nós temos um acordo com o ECAD e eu pago um número X de UDAs que me permite utilizar no meu programa músicas que possuem direito autoral. Então, já existe um caminho, mas é muito na raça, sabe? Quem fez com que isso acontecesse foi o maestro Billy, que colou na galera e ficou socando até conseguir, sabe? E aí o cara começou com, eu quero 1000 UDAs pra você fazer isso no podcast. Eu falei assim, mas você não tá entendendo, o podcast amador é um cara que faz e distribui esse programa pra 10 pessoas. E aí, até ele conseguir negociar e conseguir definir um formato... E tem toda uma discussão que, se a gente começasse a falar de ECAD aqui, seria mais uma discussão de 5 horas, pelo menos. Mas eu acho que é um caminho que a gente um dia chega lá. Eu sou otimista. Quer complementar? Alguém quer complementar alguma coisa? Bacana? Fechou, então. Mas não vamos acabar com fechou, então. Vamos fechar com muito obrigado a todos por terem participado desse debate, vocês por terem acompanhado e também participado com a gente. O pessoal de casa que está assistindo no stream, acho muito engraçado falar o pessoal de casa. Eu me sinto vocês podem estar no trabalho agora para assistir. Exatamente, gente, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Se seu chefe por acaso te pegou assistindo, fale que isso pode reverter profissionalmente profissionalmente na empresa, vai reverter em dinheiro, porque isso é conhecimento. Isso aí. Se quiser saber mais do nosso conteúdo, somos em redegeek.com.br. E é isso aí, só procurar a gente nas redes sociais. Exatamente. E aí fica a dica de cada um também. Uhum. E eu quero um voucher de cada um dos serviços para eu poder testar de verdade. Tem voucher, eu não conheço. Vitalício, tá, gente? Tem voucher vitalício. Rola, vitalício. Eu juro, obrigado, que não passo pro meu filho. Obrigado, gente. Valeu, gente. Uma boa tarde para vocês, Raul.